Aí depois dessa maternidade, a gente foi para a escola fazer as doações de sapato, né? Era 2.500 crianças, resumindo isso. E aí, o menino que veio me homenagear era o Francisco. Só que eu estava tão empolgada olhando para outras crianças que eu não prestei atenção, porque ele estava lendo de frente, então ele estava de costas para mim. Depois que o professor acertou ele, que botou ele de frente para mim, gente, foi assim, aí eu chego a me arrepiar. Foi surreal. Eu olhei para ele, eu falei, gente, esse menino é meu filho. Foi assim. Assim, o olho dele brilhava, ele falando para mim. Foi uma conexão assim diferente, não tem explicação. Aí eu perguntei para ele, qual é o seu nome? Aí ele, Francisco. Aí eu fui e falei assim, e se eu quiser te levar embora? Aí ele falou, eu vou embora com você. Gente, aquele menino lendo, sim, me bota no chinelo e muita gente. Não, não tem explicação. Aí, agora, o José, né, que é o dono, presidente da Jucarente Dom, vai fazer contato com a família, com todo mundo lá, para ver como é que vai ficar. Para ver se a gente consegue fazer um processo de adoção, porque eu quero trazer ele embora para cá. E aí tem que, né, entrar em contato com a família e ver, tem todo um trâmite. Agora eu vou orar, vou rezar para que a família aceite eu trazer ele embora para cá. E eu fiquei tão encantada com o Francisco que eu falei assim para Renata. Eu falei, a gente precisa ser visto como eu muitas das vezes fui visto a um olhar, né? Muda tudo na nossa vida. Eu vi o voo inteiro olhando a minha foto com ele e eu só sabia chorar, gente. Ele me homenageando, eu só sabia chorar. Aqui eu tô chorando. É que eu tô chorando. E aí, se tudo der certo, eu vou adotar o Francisco. Francisco vai ser meu filho, né? Eu vou dar ele uma oportunidade de uma educação melhor, de uma vida melhor, de... Não estou dizendo que ele não recebe amor, carinho da família dele, né? Isso com certeza ele deve receber, mas ele também vai receber muito amor e carinho aqui da minha família, dos meus amigos. É diferente. E aí, vamos orar para que eu possa trazer ele embora para mim. E eu tô apaixonada, gente, por ele. Foi assim, amor à primeira vista. Aí eu, sabe o que eu fiquei na cabeça? Com a história da Glória Maria, que ela pegou as duas filhas, quando ela se apaixonou pelas duas filhas. Primeiro foi uma, aí depois ela conheceu a outra e que calhou das duas serem irmãs. E aí eu vou ver uma forma, tipo assim, se a família autorizar de eu trazer ele pra cá, eu puder ajudar a família dele de alguma forma, não sei, vamos ver como é que vai ser a situação, né? Agora é orar, deixar as coisas acontecerem. Eu tô com muita esperança, né? Que eu sei que ele vai se tornar um grande homem.